bagulho. Mas é bem que eu comprei com o meu passado. Não sei o que passou na mão. Tá com medo do menino que não sei o que tá acontecendo. Olha só, meu amigo, vai ferir mar. Com você e com o Flamengo, você vai ganhar. O meu fica suado, florido, cansado, tá mais lindo. Não existe mais poluição. Eu vou achar, tá domingo, eu acho que é isso. Vem daí, eu vou ter um chão aqui. Não dá pra entender, vai ser bem bom. Lembra do bandeado, tô de bola bom. Ela domina todo o meu coração, mas um dia sem você me dá uma atenção. Olha essa turma igual um astronauta. Just a couple.
Nice brakes. Wanna keep you, and then every time it's up to believe it.
Are we here? También porque se me empezaron a pisar.